Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? O cabelo. Igual uma leoazinha. Um leão, né? Aquele leão que tem juba. Confesso que ontem deixei secar, vocês acreditam? Eu lavei e fiquei ali na mexendo no computador com os negócios lá. Acabou que, ó, secou. Nem bati o secador. Falei, ah, porque também hoje vou de novo pra poeira, né? Vou ter que lavar de novo. Falei, ah, tá bom, ó. Igual um leãozinho, mas tá bom. É. Aí tô começando mais esse dia aqui com vocês. Como vocês viram, né? Já dei aqui, ó. Estendi cama, né? Dei uma ajeitadinha no quarto. Que aí agora, quando eu saio pra cá, eu já fecho essa porta aqui, né? Dei uma. Catei umas roupas que estavam no banheiro. Dei uma ajeitadinha também. Mas o banheiro já tá precisando da lavagem da semana, sabe? Vamos ver. Qual hora dessa eu pego ele. Dou uma lavada, né? O do corredor também. Lavo os dois de uma vez, que aí eu já fico livre. Aí eu saio, fecho essa porta aqui e vou pra lá, porque tava fazendo uma horinha também, esperando ver se meu marido chegava, porque ele saiu. E lá onde ele tá, é o lugar que eu ia pegar uma tábua, né? Uma coisa qualquer lá, pra eu fechar aquela porta lá da copa pro corredor, pra começar lá, né? Que eu não queria hoje finalizar aquela quebrada lá também, porque, como eu disse, né? A parte de quebrar é sempre a mais chata, porque joga poeira, que enfim, faz mais sujeira. Assim que terminar lá também de quebrar, já isolo lá, né? Que ela põe um negocinho ali na porta da cozinha para os cachorros não passar, ali também fica fechado. Pronto, a gente tem o acesso por aqui. Aí, automaticamente, menos pó, né? Aspirei aqui os tapetes também, porque a sala não tá tão bagunçada, sabe? Só o pó mesmo que a gente sabe que vai voando. Então, dei uma aspiradinha nos tapetes, enfim. Vou agora tirar as cadeiras lá da copa. Eu acho que eu vou colocar elas lá embaixo. Até pensei em deixar por aqui, mas besteira, né? Aí quando eu vou limpar aqui, dar uma limpezinha por aqui, por ali, tá sempre cheio de muita coisa. Aí fica mais difícil ainda pra eu manter, né? Mais ou menos organizado. Então eu vou descer e vou colocar elas lá embaixo. Onde eu falo pra vocês, né? Que eu tô colocando as coisas. Inclusive aquele móvel rosa também ali. Descer. E é isso. Ó, tocando uma música. Vambora passar mais esse dia inteiro aqui comigo, como eu falei pra vocês, né? De confusão, de bagunça. Mas vamos que vamos. Vamos vencer em breve, se Deus quiser, né? Vai estar tudo do jeitinho que a gente imagina o final. É, já deixa bastante like, se inscreva aqui, ó. Se não for inscrito ainda, e me siga lá no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela. E o link fica na descrição do vídeo. Eu vou mostrar pra cá, peraí. Tripé ainda tá bem aqui, ó. Deixa eu tirar.
Ele tava aspirando aqui, ó, os tapetes, porque os tapetes também é outro, né? Você vê que tá muito sujo, você fala, ai, tá tudo muito sujo. Aí eu dei uma aspirada, ó, ficou até razoável o Spike. Tava pegando fogo com a Mel, acabou de deitar aqui e ela lá, ó, que a Dani saiu e deixou ela aqui, né, menininha? Disfarçando, né, menininha? Sem vergonha. Os dois estavam correndo aqui, acho que vocês ouviram, né? O barulho deles. Aí, ó, a sala, tá vendo? Tá assim. Então, só dos tapetes tá aspiradinho. Aí, depois que acabar a quebradeira lá, eu passo um pano bem caprichado, né? Na sala, aspiro o sofá, tudo. Agora pra cá. Ó, de tarde eu vou limpar aqui. Isso daqui caiu já faz dias, essa sujeirinha que encostei pra lá. Mas, depois eu vou limpar esse aspirador também, que já tá com bastante sujeira, ó. Jogar fora a sujeira. Esse móvel aqui também, ó. Vou descer lá pra baixo, porque o mínimo que ficar aqui é melhor, né? Pra poder manter organizado. Agora, a cozinha tá assim, ó. Tá até em ordem, né? Ontem vocês viram que ficou tranquilo por aqui, no final do dia. Tem só que ver o que vai ser do almoço de novo, né? Que esse daí não tem jeito, todo dia, né? Agora que a copa segue assim, tá vendo? Ia pegar lá, ó, esperando ele chegar, pra pegar uma coisa pra eu pôr aqui, ó, nessa porta, por quê? Aí quebra aqui, não vai o pó, né? Pro corredor afora, ó. Até colocar a porta de fato, né? Agora, a mesa, eu não sei como vai ser. Vou pegar as cadeiras todas. Vou levar lá para baixo essas cadeiras, gente. São tão pesadas. Vocês não estão entendendo. Isso aqui. Arrastar um pouquinho aqui. É madeira pura, sabe? Madeira pura. Então pensa no peso que é isso aqui. Muito pesada essas cadeiras. E a mesa também. Inclusive, eu não sei nem como vai ser para desmontar essa mesa, sabe? Ó, provavelmente, eu acho que tem que tirar aqui os parafusos. Tirar ou separar o pé, né? Que ó, é esse trambolhão. E o tampo. Mas eu acho que não vou fazer, não. Vou deixar ela aqui. É, só jogar um troço em cima. Vou ver o que que eu tenho ali para jogar em cima dela e largar ela aqui mesmo. Para depois tirar, porque não vamos dar conta, não. Ontem à noite, de tardinha, eu esqueci completamente de falar para meu marido para ele vir tirar. E ele também nem se atentou, né? E hoje ele saiu cedo. Aí pronto. Senão não vai dar para eu fazer o que eu tô planejando, ó. Cadeira, já tá só o pó, mas vou descer com elas. Queria ver se eu achava uma pessoa, né? Não sei se tem. Vou pesquisar e procurar saber se alguém pega pra laquear. Queria laquear ela, sabe? Fazer tanto aqui, né? Como até aqui, que esse daqui você sabe que é envelopado, né? Ó. Mas queria, não sei se alguém faz isso, se tem, né? Alguém que faz, será que é marceneiro? Pessoal mesmo da marcenaria? Passar um lá, acho que é laque, né? Sei lá, pra laquear. Deixar ela toda branquinha, toda lisinha. Porque isso aqui é aquele negócio, sabe? Pode molhar, pode tudo, você sabe. De vez em quando até jogava água aqui. Ultimamente eu não tenho jogado mais, mas não estraga fácil. Não estraga isso aqui, acho que acaba é nunca, né? Mas não sei se eu vou conseguir, né? Alguém para fazer isso. Mas é isso. Por enquanto, eu vou tirar todas dali, ó, e descer com elas lá para baixo. Bom, cá estou eu na cozinha. Ó, aqui eu tenho um bife de boi e um de um não, né? Que tem acho que uns dois bifinho de como é que chama? Lombo, acho, né? De porco. Ou é lombo ou é pernil. Vou preparar esse aí pro nosso almoço. Agora eu tô com esse aqui, olha. É um salmão. Ó, salmão não, atum. Fresco, sabe daqueles que a gente compra fresco? Comprei ele, pré-cozi e tava congelado. Vou ver, acho que vou fazer uma saladinha de batata com ele. Olha, tá com um cheirinho tão bom. Eu acho que eu vou deixar ele descongelar. Cozinhar umas batatas, sabe? Fazer uma saladinha de batata com maionese. Delícia, né? Aí eu já peguei aqui, ó. Peguei uns limão. Limões, né? Peguei uns limões lá embaixo, no pé, e um pouco de hortelã, ó. Bati no liquidificador, espremi o limão, né? Tirei só o suco, bati no liquidificador com um pouco de hortelã e açúcar, ó. Pôr pra gelar, tá bem geladinho pra gente tomar. E ali estão as duas cadeiras. Rian tá levando,
lá para baixo. Agora para cá ainda não chegou, sabe? Meu marido falou: acho que eu vou começar a quebrar assim mesmo, vai atrasar muito, ou acabar não dando conta de fazer isso hoje. Vamos começar por aqui, ó. Aí na hora que ele chegar, eu vejo o que que tem lá que dá para fechar ali. Sabe? Vou tirar meu quadro dali também, da Santa Ceia, e vou guardar ele bem guardado, que depois eu vou colocar ele de volta lá na onde vai ficar a mesa, na área reformada, né? Vocês verão. Tirei dali esse quadro da Santa Ceia, muito velhinho também. Olha só, gente, mas eu achei ele tão lindo. Olha aí, dá um zoomzinho. Vou tirar ele dali, peraí. Olha, tirei lá da parede. Bem bonito, né? Vê se dá pra vocês verem certinho aí. Ó, ele é assim. Aí eu quero colocar de novo ele lá. Essas cores, não sei, eu acho tão lindo, né? Ó, é uma tela assim, tá bem bonita. Vou guardar ele bem guardado pra não estragar. Que eu vou colocar na copa lá. Na copa assim, né? Na parte que vai ficar a mesa. Sala de jantar. Olha o que encontramos lá embaixo. Eita! No lugar que estamos colocando as cadeiras. Ia ser ideal pra eu cobrir a mesa, né? Ó. Mas, gente, eu confesso que não vou cobrir a mesa, vou deixar ela assim mesmo, porque o papel não vai dar. Olha só, iria dar certo, né? Pra cobrir aqui. Porém, eu vou preferir cobrir, colocar ele aqui, olha. Entendeu? Vou pregar ele, pegar uma fita, né? Grudar ele assim, ó. Pronto, vou fazer esse fechamento aqui. Pronto, melhor fechamento. Acho que ficou melhor do que se fosse uma madeira, um trem qualquer que eu ia colocar, gente. Ó, ficou bem fechadinho, tá vendo? Só que agora nós vamos fazer o seguinte: vou arredar a mesa, inclusive, né, pra cá, porque nós vamos começar a arrancar de cá, ó. Tá vendo? Tudo pra cá. E aqui, nesse pedacinho, vai ser o último dos últimos a mexer. Touch me no more.
E Veja isso, gente. Tá fluindo. Como eu disse, né? Não tô mostrando, gravando, tirando, né? Porque eu coloco os takezinhos. Então, assim, basicamente, sempre iguais, né? Tirando a cerâmica da parede. Mas olha, aqui essa, aqui vai precisar de uma, ó, correção, né? Com massa. Tá bem feia. Agora, essa aqui eu achei que ficou bem legal. Se tivesse ficado toda assim, né? Ó. Esse rejunte tá bem grudado, então ia ser ótimo só vir com um gesso, porque já tá assim, tá vendo? Vem com uma camada boa de gesso, né? Corrigia, ficava lisinha, mas nem todo lugar ficou assim, ó. Vamos ver. Depois, as partes que der pra só corrigir com gesso, corrige com gesso. O que não precisar, chapa uma massinha, né? Dá uma arrumada, porque tem pedaços que a cerâmica arranca até o reboco. Olha lá, como lá em cima, por exemplo, ó. Mas já tá quase acabando. Mas que quem que pintava uma casa de verde e amarelo? Meu Deus, que era verde, ali era amarelo, olha. Bem brasileiro, né? Agora tem ainda essa parte aqui, tá vendo? Esse pedacinho aqui. E aí só pra cá e ali mais um pedacinho de parede. Agora nós vamos limpar esse pedaço aqui, ó. Tirar tudo, né? Ó, saíram algumas cerâmicas inteiras. Tô encostando lá fora. E o entulho mesmo, ó. Tudo quebrado. A gente tá jogando ali. Onde eu mostrei ontem pra vocês. Então, acho que agora o ideal é fazer a limpeza. Tirar tudo daqui assim. Tudo assim, né? É, talvez a gente tire o chão também, não sei. Mas vamos pelo menos fazer uma limpeza aqui. Pra poder acabar de arrancar a parede. Ainda ficou essa aqui, quase toda. A maior parte é essa daqui. Mas olha, esse daqui dá um senhor quarto, né? Muito maior que o do Rian. Que quarto do Rian e da Dani eram bem pequenininhos. Acho que é 3x3. Esse daqui deve dar uns 4x4, viu? Então, ó. Vai sair de um mini quarto pra um bom quartão. Aí aqui, né? A janela. Quando... Não sei. Eu vou pegar a janela do próprio quarto dele. E vou pôr aqui. Como aqui vai ficar saindo aqui pros fundos, né? Pra área de tanque, assim. Eu acho que eu vou ver. Não sei ainda, mas vou decidir. Mas eu acho que eu vou pegar a própria janela e pôr ela aqui, sabe? Do quarto dele. Não sei. Uma janela. Então, qualquer coisa também eu deixo e coloco um janelão maior. Não sei. Vamos ver. E aqui também do banheiro, ó. Vai ficar uma janela bem grandona, sabe? Vou pedir meu marido pra não. É, fechar, só deixar fazer o acabamento certinho e já deixar o espaço para pôr a janela. Que é bom, né? Quando tá aqui calorzão, só põe uma telinha, porque eu gosto de pôr telinha, gente, para não entrar inseto, sabe? É, pernilongo, barata, enfim, bichos, né? Aí compra uma telinha daquelas que é de velcro, cola, deixa com a telinha, pode deixar aberto, ó, o tempo inteiro pra. Tá sempre arejadinho o quarto. Mas olha, vai ficar um senhor quarto aqui, viu? As coisas dele vai dar direitinho e vai sobrar muito mais espaço que lá. O quarto dele é muito apertadinho com aquela cama. E bora! Caiu até aqui, ó. Agora, ontem eu arredei a geladeira pra cá. Hoje eu esqueci de arredar. Agora ela tem que ser arredada pra lá, né? Porque nós agora estamos negociando aqui. Ainda bem que não negociou, ó. Porque caiu o caco aqui. Mas ela, aqui desse lado, ela é assim, ó. Tá vendo? Não é lisinha como é aqui, não. Ela é de embutir, né? Resolvemos arrancar o chão também de uma vez, nesse espaço aqui. Já tiramos todo o entulho, né? Aí a gente já tira o chão, a pedra ardósia no caso. Aí depois a gente já arreda a mesa pra cá,
e já deixo ela aqui mesmo, né? É só finalizar o outro lado. Pronto, gente, o que que acontece? Olha só, tá muito ruim de arrancar essas pedras do chão. Elas foram colocadas com cimento, olha. Aí, o que acontece? Falei pro meu marido, ele falou, olha, vamos fazer o seguinte então. Deixa, que aí, esse pedacinho aqui nós tiramos, né? Olha só, tiramos só um pedacinho. Aí depois ele vai arrumar um troço qualquer, né? Porque vai ter que cortar ela, cortar assim, né? Tirar abrir uns buracos, enfim, dar uma picotada para poder conseguir, né? Encaixar para argamassa colar, para não colar em cima dela assim, porque ela é só lisinha, né? Com cera. Aí ele falou: deixa aí, depois quando eu for subir, né? Quando ele vier mexer, consertar o estrago, aí ele vê. Uma coisa qualquer para picotar ela, porque olha, bichinha tá presa, viu? Caramba, tava até soltando uns rejuntes aqui e ali, dando uma lasqueadinha, tá vendo? Mas tá grudada que parece assim que foi, sim, já viveu a vida inteira aí. Então, falei, menos mal, graças a Deus, que nós tava tentando convencer ele, falar, ah, mas isso daí é ruim demais para pôr argamassa em cima e colar cerâmica, não vai segurar, não sei o que, não sei o que, por causa da cera, né? Aí, depois que ele viu que não tá fácil arrancar, né? Ele falou: ah, vamos dar nela umas picotadas, tipo abrir uns buracos nela, né? Que aí fica. Ah, consegue colar a outra cerâmica direitinho. Falei: ah, graças a Deus. Eu e Rian agradecemos. Aí agora, ó, só agora, tá vendo? Sem contar que é uma porcariada pra botar fora, que só Jesus, né? Ah, nem. Falei: não, vamos deixar isso aí. Graças a Deus em tempo, né? Caiu o restante da casa para lá. Não precisa arrancar nada. Somente acabar de arrancar aqui essas cerâmicas. E lá nos dois quartos é quebrar, né? As paredes quando tiver na hora de quebrar. E pronto. O resto é só corrigir, consertar os lugares que vai quebrar. E botar o piso, ó. Que aliás, não tem nada comprado, vocês acreditam? Ontem eu falei para ele, faz a listinha. Ele falou, ah, espera um pouco, por quê? Tem que vir, né, olhando tudo, calculando, pensando, disse ele que tá anotando as coisas que ele tá lembrando. Porque para comprar as coisas de início, sabe o que vai precisar a princípio? Porque nem não compramos nada, gente, nada. A única coisa que tem comprado é um saco de cimento que sobrou lá do telhado. Tem uma areia lá embaixo também que tá guardada lá embaixo. Já faz um tempo, tem um pouquinho, mas é só, tem mais nada. Tem que sair para olhar e comprar. Inclusive, resolver a questão do piso, né? Aquele que eu olhei aquela época, nem sei se ainda está disponível. Eu gostei bastante. Não sei se eu cheguei a mostrar aqui para vocês. Um que é meio, sabe? Não sei, caramelozinho, não é? Não chega. Ah, era tão delicado, gente. Depois, se eu ver a foto dele, não sei se eu tinha tirado foto no celular, mas enfim, achei bem bonito. Não queria colocar todo branco, sabe? Tô agora nesse impasse de colocar todo branquinho, né? Com aqueles verguinhos que tem, cinza. Ou esse que é meio pouquinho caramelizado, sabe? Mas é tão delicado, muito bonito. Vou ver. Porque vamos ter que de novo agora sair para ver, né? Porque aqueles que eu vi da outra vez provavelmente nem estão disponíveis. Agora vou deixar o Rian aqui arrancando. Enquanto eu vou preparar aqui o almocinho pra gente comer. Meu marido disse que almoçou por lá, porque foi buscar o material. Chegou lá, teve que ficar esperando. Aí almoçou por lá. Acabou de chegar agora mesmo.
chegasse, né, lá embaixo para fazer concluir o serviço. Aí agora eu vou preparar uma comidinha aqui para nós. Até coloquei aqui, olha. Coloquei aqui umas batatas, tá vendo? Para cozinhar. Acho que já estão cozidas. Eu vou fazer uma saladinha com aquele atum. Atum? Isso, atum. E vou fazer um bifinho, um arroz e refogar o feijão bem rapidinho. Acabou que eu nem fiz arroz. Vou até colocar aqui esse para esquentar. Ligar aqui. Porque, como meu marido já almoçou, tem arroz o suficiente aqui, né? Para mim e pro Rian. Agora pra cá, a bagunça. Lavar daqui a pouco. Eu tô focada primeiro no almoço. Ó, fiz esse aqui, ó. É uma carninha. Era um bife de. Ah, de boi. Não lembro agora o nome da carne. Piquei ele picadinho, ó. Fiz assim, acebolado. Delícia. Refoguei o feijãozinho aqui. A tampa fica suando. Coloquei molho shoyu no bife. Aqui tá o tempero. Que, aliás, eu vou colocar agora aqui na batata. Gente, não vou fazer com atum. Porque não gostei, sabe? Ele é tipo assim, foi cozido e guardado. Só que, quando eu cozinhei ele, coloquei limão. Ficou muito tempo com limão, sabe? O gosto não tava bom. Então, não gostei do gostinho, sabe? Tava meio tipo azedo, mas não era azedo de estragado. É o azedo do limão. Falei, ah, nem querer não. Diz que a cisma é o que mata, né? Então já cismei e não quero colocar mais não. Eu vou fazer a minha batata assim mesmo, ó, com maionese. E eu acho que só. Eu vou temperar ela bem temperadinha, né? Tem cebola que eu piquei pra pôr nela. Pôr uma maionesezinha, fazer bem gostosinha. E pronto. Town, from town to town, from London to South.
Pronto, gente. Olha, nas últimas, ó, quando o Rian tirou ali, desceu nossa proteção. Ah, mas também, né? Nossa, eu tava falei pro Rian, nós fomos foi burrinho, podia ter colocado de lá pra cá, né? Mas tá bom, né? Paciência. Até que aqui eu acho que tá dando até menos pó do que ontem, do que o que foi ali ontem, ó. E finalmente, ó, tirou toda. Um caquinho ou outro preso ali, mas depois solta, né? Tiramos toda a cerâmica. Só precisa tirar agora essas, né, os cacos, levar lá para fora. Aí o que que acontece? A gente vai tirar tudo, levar para lá. Pego, passa um pano, ó. Daqui as portas dos quartos estão tudo fechado. Passa um paninho tudo aqui. Dou uma geralzinha, varro, né? Que aqui como nós tiramos a Ardaldi, ó. Mas eu dou uma boa varrida e vou deixar. Opa! Deixa o acesso normal, né? Pra poder vir aqui na cozinha à noite, essas coisas. Que eu ia até deixar isolado ali. Porém, como caiu o papel, né? Agora eu pego, passo um paninho lá no corredor. Tirar algum pozinho que foi pra lá, pouco. Que foi só no finalzinho. E aí, dou uma limpeza aqui razoável. Pra gente também geralmente só circula aqui, né? Pra ir e vir. Pra eu ver agora. Agora eu vou esperar. Meu marido falou que amanhã era pra ele começar aqui, né? Vamos ver se ele conseguiu hoje finalizar os troços que ele tava finalizando do moço. Porque se ele não tiver finalizado, não sei ainda como que vai ser. Que dia que vai vir, né? Pra já começar agora a consertar, né? Digamos assim. Passar energia, ó. Aquele só que tem uma tomada. Caçar os pontos certos, mudar o apagador que tá aqui, ó. Tá vendo? Mudar pra lá. Enfim, passar as mangueiras tanto para distribuir tomada direito no quarto, que tem uma bem ali, tá vendo? Que espalhar do jeito certo, melhor. Fechar aqui tudo, enfim. Quando ele vier, aí sim vocês vão começar vendo o que vai ser feito por aqui. Mas, tava falando pro Rian, como que ficou escuro, né? Ó. E a mesa segue ali, só com pozinho mesmo, nem por isso, ó lá. Tá vendo? Pozinho básico. Provavelmente ele vai desmontar ela, né? Tirar ali. Eu tava vendo que a chavinha é uma chavinha, acho que é Allen que chama. Ele deve ter lá embaixo. Aí ele traz pra desmontar ela. Aí eu levo ela, encosto lá na onde eu coloquei as cadeiras. No cômodo lá embaixo que eu falei pra vocês que tem. Que eu tô deixando as coisas. Ó. Agora é isso, ó. Vamos almoçar, né? Rian já até pegou o pratinho dele. Vou pegar o meu também. A gente vai almoçar. E depois é a geralzona, viu? Meu Deus. Ó, batatinha, gente. Delícia, né? Simplesinha. Aí tá gostosa, bem temperadinha, que eu cozinhei a batata com sal. Delícia. E arrozinho, feijão e a carninha grelhada, né? Tipo porçãozinha. Depois do almoço a gente volta com. Olha isso aqui. Redei a geladeira pra lá. E dá uma geral pra continuar usando a casa, né? Porque, meu pai amado. Ó, inevitável. Não dá pra simplesmente largar, né? Isso daqui nós vamos levar lá pra baixo, que é madeira, né? Pode ver água. E o entulho. Olha só. Como que ficou ali. Ainda tem mais uma quantidade pra pôr. Vamos ver. Tô achando que já vai começar a vazar aqui, ó. E eu não queria. Porque a princípio não é pra vazar. Até meu marido fechar ali, ó. Tá vendo? Vamos ver, vamos colocar o resto aí para ver como que vai ficar.